They're in complete attack against masculinity. And I think there's a growing awakening of men who are saying, you know what? They stole something from me that is my birthright, and I want it back. That's why beards have made a comeback. I think the other side has gone too far, and people started waking up and said, hey, beleza, deixa o like, se inscreva tanto neste canal quanto também no meu canal secundário, o canal do Capitão Bruce, link na descrição aqui embaixo. E vamos lá, vamos falar deste vídeo de exemplo que tem tudo a ver aqui com o canal, um cowboy barbudo aí e tal, né? Uma sugestão inclusive de um inscrito, um abraço aí pro Davi Henrique. E vamos lá, vamos falar sobre a tal da masculinidade, se realmente existe um ataque a ela, além, é claro, dessa ligação que ele fez quanto à barba, enfim, né? Eu consigo falar de uma série de detalhes que hoje existem, que tanto os mais jovens como também os mais velhos têm buscado aí algum sinal, algum nível de masculinidade perante um mundo que hoje, de fato, vai entregando cada vez menos dessa característica, né? Porém, naturalmente, nós vamos buscar isso, tá? Naturalmente, existe essa orientação interna, né? De que algo talvez não está certo, né? Tem algo de errado com aquilo que o mainstream está entregando, ou enfim, né? Então, existe sim esse sentimento em muitos. Alguns não vão buscar, vão apenas sentir isso e preferir ignorar por um aspecto de ficar inseridos nessa sociedade como ela é hoje, né? Uma boa parte dos que nós consideramos como não despertos, por exemplo, tem um pouco dessa instrução. Eles preferem acreditar que se o mundo é assim, eu preciso me adaptar a ele, mesmo que eu vá contrário à minha natureza. E também, é claro, aqueles que simplesmente vão adotar o uso de uma barba, alguma coisa assim, apenas por um fim estético, não tem nada necessariamente relacionado a uma masculinidade ou coisa assim. Mas o fato é que, se há um ataque a ela, né, a todas essas características, a tudo que, né, se pode ou não falar, o que é certo, o que é errado, se você falar isso, você não é homem de verdade, se você fala aquilo, você... Então você vê, sempre há um ataque à masculinidade. A masculinidade, ela sempre viveu sob ataque em algum nível, tá? O que nós temos hoje é apenas a máxima dessa instrução, a máxima do que nós chamamos, por exemplo, de shaming, né? Então há, sempre houve, né, um sentido de que, ah, se você não faz isso, você não tem culhão, você não é isso, você não é aquilo outro. Então, se você parar para analisar, essa é principalmente uma dinâmica feminina, tá? O feminino sempre buscou desafiar o homem, principalmente para que ele faça algo que é do interesse do feminino, né? Então, sempre houve aquela coisa, ah, eu duvido, né? Então, é uma estratégia muito padrão do feminino e simplesmente vivemos em uma sociedade cada vez mais orientada a ela, tanto pelo aspecto de que, né, elas são maioria, na maior parte, aí, principalmente do mundo ocidental, aí, né? E de quebra temos um aspecto chave, né, que também são um público muito consumidor, por consequência, importantíssimo para vários e vários mercados, incluindo em especial o mercado aí que direciona, por exemplo, a cultura pop e por aí vai. Então, dá para se entender. A diferença é que, com o passar do tempo, esses desafios, a partir do instante que o homem decide acatá-los de algum modo, né? Ou seja, aceitar que, ah, eu vou mudar, eu vou ser diferente, desculpa por ser homem, ou coisas assim, com o passar do tempo, a próprio feminino acaba se sentindo meio vazio, né? Elas sempre precisam desse embate, tá? É importante, para elas é como se fosse... Dá um exemplo aqui, o Batman sem o Coringa, sabe? É necessário. Então, quando o cara ele vai cada vez mais cedendo, ele entrega uma coisa que
ela vai gostar no início, vai achar interessante, mas vai enjoar, né? É por isso até que muitos falam que esses caras com esse perfil, eles ficam lá, né, lambendo as botas e tal, fazendo de tudo e tal, e no fim ficam sem nada, né? Porque essa é uma orientação óbvia e clara, né, da natureza feminina, de que ela vai sim testar você, ela vai buscar o máximo de você, justamente para que ela também possa encontrar essa masculinidade toda. Então, às vezes, num visual, numa barba, numa coisa assim, você já está dando indícios dessa possibilidade, né? Então, de modo geral, o que eu estou querendo dizer com isso é que os homens também procuram a masculinidade, porque ela precisa ser forjada, ela não vem a troco de nada. Por mais que ela faça parte da sua natureza, faça parte da sua essência, ela não está simplesmente pronta ali e tal, e tá tudo certo, basta você amadurecer, né, chegar numa certa idade e tal. Não, vai levar tempo, é necessário que você crie vários e vários aspectos da sua vida, que você passe por certas experiências, e a partir desse, vamos dizer, ritual de passagem, né, a partir dessas características todas, você vai cada vez mais, né, a sua maneira, é claro, encontrando esse caminho, né? Como não temos uma instrução clara, objetiva, como seriam, por exemplo, talvez em algumas tribos, em alguns outros ambientes, né? No mundo moderno não se há propriamente uma instrução de como um homem vai ou não encontrar a sua masculinidade. Mas o que existe é sim um ataque, um aspecto do tipo, isso é errado, você não deve pensar assim, você não deve pensar assado, você não pode falar isso, porque se você falar isso, você é taxista, você é aquilo outro. Então, tem todo um aparato de situações que, para o cara que analisa isso de uma maneira interessante, ele pode usar até esses aspectos como um certo rito de passagem para a busca por sua masculinidade, né? Nós temos enfrentado, como eu disse, uma série de ataques, né, que muitas das vezes não fazem sentido algum, né? Há pessoas falando que fulano de tal falou A, sendo que ele falou B, C, D, né? Então há uma série de detalhes que cada vez mais você vai encontrar, cada vez mais será presente na nossa vida, né? Então, se você enxergar isso num sentido de vou enfrentar com sabedoria para justamente passar por essa provação com cada vez mais força, isso é necessário, tá? Isso é importantíssimo para essa construção toda, né? Como eu disse, não basta você ostentar uma barba, não basta você usar um estilo viking, cowboy, pirata, enfim, como queiram, né? O que é fato é a sua mentalidade, né? Aqui no canal, né, como eu falei, até usando um exemplo, eu posso usar uma roupagem cowboy, posso usar uma roupagem pirata, não importa, isso não é tão relevante quanto aquilo que eu falo para vocês, que eu transmito, porque isso sim precisa entrar na sua mente. A ideia de que a masculinidade precisa ser construída, que ela não vem a troco de nada e que não será nenhum visual, não será nenhum estilo e nem mesmo nenhum ataque que vai modificar isso no seu trajeto. Você tem que encontrar propósito na sua vida e tem que principalmente entender em que momento, em que instante você vai se conectar com esse lado mais masculino seu, que sim, faz parte de você, mas que não vai brotar a troco de nada, certo? Então é isso, cowboys, espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Se você curtiu, deixa o like, se inscreva no canal, tamo junto e até a próxima.